Como eu sempre apresento em artigos, inclusive no meu livro Viva em Dieta, Viva Melhor, nós precisamos ingerir a proteína em todas as refeições do nosso dia. Aquele famoso a cada 3 horas não é simplesmente comer, mas sim também nós temos que conter a proteína. Uma dificuldade é que em nossa cultura nós temos uma pouca variedade de alimentos proteicos. Utilizamos carne bovina, frango, peixe e ovos. No caso dos ovos, acaba sendo muito prático e fácil nós elaborarmos inúmeras receitas, dentre elas doces e salgadas. E é por isso que estou aqui hoje com a Flávia Zonaro, e vai mostrar aqui uma receita bem especial para tornar esse ovo, né, que por exemplo, cozido, muitas vezes a pessoa acaba não tendo aquela vontade de comer no dia a dia, mas tornar ali uma receita super saudável, super prática de fazer, o mais importante. Mostra pra gente, Flávia. Vamos lá. Gente, hoje, um omelete com carpaccio de salmão. Nós vamos usar ovos, pasta de ricota, cebolinha e limão. Aqui, só uma gema, tá, gente? Mais as claras, porque, né, nós precisamos de proteína na receita e não gordura, que tem bastante na gema, né? E até para quem gosta de mais praticidade, usar aquelas claras pasteurizadas acaba sendo uma opção. Né? Para quem não conhece, cada caixinha equivale a 30 claras, né? O que facilitaria também ali a elaboração de uma receita como essa. O carpaccio, ele tem que estar congelado ainda, tá? A gente vai colocar para tirar direto. Isso aqui é exatamente metade do que tem aqui na embalagem. Ele é muito delicado, então assim, se ele já tiver descongelado, ó, as laterais que são fininhas, vai quebra tudo. Então tem que estar congelado mesmo. Vou colocar aqui. Aí, a gente coloca o limão. Olha, não, é só um pouquinho, tá? Não precisa espremer o limão todo. É só pra molhar, pra deixar, pra poder deixar ele aqui um pouquinho, tá? Vamos ligar o fogo. Pode ser no fogo alto mesmo, porque a gente vai fazer rapidinho. E vai virar rapidinho. Enquanto ele tá aqui, vamos bater o ovo aqui. Junto com o cottage. Não, usa com a pasta de ricota, gente. Na verdade, pode ser cottage mesmo. Então, aqui tanto faz. É que eu acho que a pasta de ricota, ela deixa um pouco mais consistente a receita. Acaba ficando mais saboroso. Já tá pronto, é só virar e desligar. O calor aqui mesmo, já da frigideira, já vai ser suficiente para terminar de cozinhar tudo que precisa. Aqui a gente pode usar azeite ou o pan para colocar na frigideira. De preferência o pan zero gordura, mas dessa vez a gente não tinha aqui, tá? Então eu vou usar esse aqui que é sabor manteiga, tá, gente? Sempre usar o fogo bem alto para que ele consiga dobrar de um lado uniforme, tá? De forma igual. Nossa, Flávia,
essa receita é super prática e imagino que vai ser a salvação de muitos homens solteiros, né? Que não tem ali uma esposa, não tem muita aptidão ali com a cozinha para manter ali uma alimentação saudável e saborosa, principalmente no seu jantar, né? Verdade. Fica a dica para vocês, espero que gostem. Bom apetite.